can't just destroy you, you're special. Certain it's your love that holds me together. Lately you say he been... Bem-vindo ao canal Tudo Pela Fama, eu sou Andresa Reis e vou compartilhar tudo o que está acontecendo na internet com os famosos e nos reality shows. Aqui você tem o melhor conteúdo resumido de forma rápida, prática e em tempo real. Assista o vídeo até o final e deixe aí o seu joinha, que é muito importante. Então, né, ontem o Arthur Piccoli fez uma live bastante esclarecedora e foi muito direto. E antes de eu comentar sobre esse assunto aqui, você já deixou aí o seu joinha no vídeo. Se não deixou, já deixa aí o seu like, que é muito importante pra mim. Eu fico super feliz com cada like que eu recebo. Eu já contei aqui pra vocês sobre tudo o que aconteceu ontem, né? Vou deixar aqui nos cards de informações acima, aqui, ó, os últimos vídeos que eu postei, que vocês vão entender melhor ainda sobre esse assunto que eu vou falar agora. Pra quem não sabe, o Arthur está em São Paulo. Ontem ele foi gravar lá no Domingo Espetacular. Provavelmente é algo sobre essa questão de hater, né? Que ele tá sofrendo muito esses ataques aí na internet. Ou algo relacionado a futebol. Não sabemos direito ainda, mas foi pro Domingo Espetacular. Como eu já contei aqui pra vocês ontem, o Arthur, né, foi aí, internautas disseram que ele queria se aproveitar da fama alheia, né, como vocês viram aí nos vídeos anteriores, e aí ontem ele resolveu afrontar esse pessoal, os haters aí, né, que vivem atacando ele na internet. Ele não deixou barato, inclusive ele fez uma live que eu já vou contar todos os detalhes pra você. Ele pegou, antes de ir pro aeroporto, ele postou lá um Twitter, mostrando ele dizendo que estava escorado no Celta indo para o aeroporto. Para quem não entendeu, ele quis falar que estava escorado no Celta porque ele estava buscando os próprios objetivos dele e não se escorando em fama de ninguém. E aí as pessoas já começaram, né, a dizer que realmente ele estava certo, porque ele buscaria o trabalho dele, ele trabalha muito, é esforço dele, não se escorando em fama de ninguém. Daí ele foi postando alguns tweets dizendo que tinha algumas coisas para falar quando chegasse no hotel, que tinha algo para esclarecer, umas verdades que estavam entaladas, e realmente de fato aconteceu. Ele fez todos os programas que tinha que fazer lá, os trabalhos, né? Isso daí, quando ele chegou no hotel, ele resolveu fazer uma live e esclarecer vários assuntos. Entre eles, questões de fake news que espalham aí que ele tem namorado e tal, tá conhecendo alguém melhor. Ele disse que no momento que se sentir apto pra estar com alguém, ele vai dizer. Porque ele não tem medo e ele não deve a ninguém pra estar escondendo com quem ele deve ficar ou não. Também falou sobre os colegas de confinamento do BBB. Ele falou que já se acertou com todo mundo, não tem problema com ninguém, então parem de assimilar tudo que ele posta a indiretas. Nem tudo que ele posta não é indireta, nunca foi indireta e não é, porque ele não tem rixa com ninguém que do confinamento. Ele disse que passou, tá todo mundo bem e que tá tudo certo. Então, as pessoas têm que entender que tudo que ele posta não é nada envolvendo indiretas. E quando ele curte questão de fandom, essas coisas, não é relacionado a se escorar em fama de ninguém. E sim porque ele quer dar atenção aos fãs. Ele disse que não tem nada a ver uma coisa com a outra. As pessoas juntam uma coisa e criam na cabeça dela e aí já postam tudo que acham. Ele foi bem claro, verdadeiro, disse que no momento que quiser aparecer com alguém que se sentir apto, ele vai aparecer, que não tem problemas com ninguém de dentro do confinamento, que já resolveu todos os seus problemas com eles, todas suas questões que aconteceu lá dentro, ficou lá dentro, é que nem ele falou, vai começar outro BBB, vamos torcer para outras pessoas, vamos deixar de achar que tudo é indireta. E também relacionado aos ataques que ele sofre, né, ele disse, parem com isso, porque vai ser melhor para vocês, porque tá tomando providências, às vezes são pessoas que os próprios pais não sabem, e aí quando vão receber uma surpresa de questão de intimação, essas coisas, por conta que já estão tomando as providências cabíveis, né, sobre esse assunto. Ele falou que inclusive tem uma pessoa que, se não parar, vai acabar se prejudicando muito, porque é o que mais ataca ele. Então ele já deixou aí bem claro aí na live e esclarecedor. Ele ontem deixou tudo bem claro para que as pessoas entendam que nem sempre é indireta,
não é indireta, na verdade, e também que tá tudo certo entre todos do BBB, que já se acertaram tudo para as pessoas acharem que tudo é levado a questões de coisa lá dentro e que também ele não precisa se escorar em fama de ninguém para estar aí conquistando o espaço dele, né, em questão de trabalhos. Tudo mais. Ele, como se diz, trabalha lá no Flamengo, vários e vários outros trabalhos que aparecem para ele é mérito dele e não de estar se escorando em ninguém.